Fala galera, beleza? Último vídeo aí que eu mostrei a moto, só mostrei, não falei nada. Deu 50 visualização. Aí eu fiquei pensando assim, imagine se eu falar alguma coisa então. Então, pessoal, seguinte, esse vídeo aqui bater bastante like, bastante visualização, no próximo vídeo eu mostro ela ligada. Hein? Se vocês quiserem ver ela fazendo barulho, hein? Vocês quer ver ela fazendo barulho? Deixa um comentário aí embaixo aí.